E aí galera, estou aqui com mais uma dica aí para ajudar a galera aí que gosta de fazer tocar com sua bateria eletrônica e até mesmo com seu teclado e quer ligar seu Addictive Drum, mas com um som de forró. Então eu vou ensinar aqui. Primeiramente eu vou separar aqui para deixar tudo certo. Aqui a opção aqui, eu vou dar uma só para separar o canal mesmo. Pronto, já temos todos aqui separados. A, a, a dica é simples. Bora lá botar pra gravar aqui também, só pra poder sair o áudio da bateria. Abrindo aqui seu Addictive Drum, a gente vai procurar essa bateria aqui. Studio Plugin. Não, se você botar outra bateria, não vai dar certo. Só vai dar certo mais com essa daqui. Então bora aqui em Kit. O som dela é essa aqui, galera. Olha. Você pode ver, esse aí é o som real que tá aqui. O que vamos fazer agora? Vamos aqui em Edit. No tom 1 aqui, vai ter aqui esse pitch, que é a altura, né? O tonalidade. Aqui é a afinação da bateria. Então vamos topar aqui. No tom 1. No segundo, vamos fazer também. Ah, tá assim, ó, o tom 1 como ficou. Ó o segundo como tá, o segundo tom. E agora como ele vai ficar. Pode topar mesmo aqui. E agora vamos também no terceiro tom. Fazer isso no terceiro também. Vai ficar agora assim, ó. Você pode ver que agora o tom já apareceu bonito. Agora vamos aqui no hi-hats, no chimbal. Vamos ter que ligar a equalização. O chimbal ele tá assim. Bom, aqui é deixar no Sabian. E vamos cortar a frequência de grave dele. E médio, né? Vamos botar aqui mais um agudo aqui. Olha como ele ficou. Agora vamos ter que trocar essa caixa e esse pedal. O pedal ele tá aqui, a caixa. Vamos trocar essa caixa. Vamos procurar aqui no L. Eu gosto de usar essa primeira, aqui na primeira bola, aqui na primeira parte, essa caixa aqui. Dá um OK aqui. E o pedal, eu gosto de usar esse pedal aqui. No terceiro aqui, esse daqui. Vamos ver se é esse. Isso, só o pedal. Agora vamos ver tocando para ver o som que vai ficar. Bem interessante. Então você já pode fazer isso aqui, salvar. E já fica bem ideal. Você pode salvar aqui, se você quiser, você faz o nome aqui. Pode botar aqui forró. Já fica lá. Se for procurar, tem o seu forró lá. Só pesquisar aqui, eu acho que vai dar. Deixa eu ver se é isso. Ó, aqui, tá vendo? Já tem aqui forró. Quando você quiser tocar, já vai estar montado direitinho. É isso aí, galera. A dica era essa. Se a galera curtiu aí, a galera compartilha. E já se inscreve aí pra poder ajudar, pra incentivar eu fazer mais vídeos como esse. Valeu aí, galera.